Boa tarde a todos. Boa tarde, os colegas vereadores, senhora presidente, jurídico, funcionários dessa Câmara, público presente, os internautas. É uma boa tarde a todos. Dando abertura aqui à reunião conjunta das comissões Saúde, Finanças e Meio Ambiente. E nós queremos, de imediato, já passar a discussão do projeto 94, dentro aqui da escala, na ordem numérica. Projeto 94, ele estima receita e fixa despesas para o exercício financeiro de 2020, mais conhecido como a Lei de Diretriz Orçamentária. A palavra está aberta ao nosso jurídico e, posteriormente, segundo a necessidade, como sempre, a Deise, né, o Adriano está aí para dar também esse suporte contábil. A palavra já está franqueada aí ao jurídico, ao contábil, posteriormente aos colegas vereadores. Boa tarde a todos. Com a palavra a doutora Márcia. Boa tarde a todos. O projeto de lei 094, a gente já deu início à discussão e houve um pedido de vista pelo vereador William Carlos Barcelos. Professor William, o senhor já analisou, tem alguma coisa a acrescentar? Na verdade, eu pedi vistas para que pudesse anexar as emendas impositivas individuais dos parlamentares. As minhas já foram apresentadas. Então, da minha parte, está tranquilo. Doutora, nós temos alguns vereadores que ainda não apresentou. Como que nós vamos... Eles têm até amanhã, no momento da votação... Consta na minha mão as emendas da vereadora Terezinha, do Jadir, do vereador Jadir, do vereador William Carlos, do Agnaldo, do Adalberto, do pastor Giovanni, do José Alberto, do vereador Vantuí, Remirto e Sandro Moretti. Então, deve estar faltando do Chiquinho e o Zé Faquinho. Do Zé Faquinho. Eu sugiro a gente passar essas que já estão em mãos, né? E os dois apresentam amanhã. A condição de nós liberarmos o projeto 94 é que o vereador Chiquinho e o Zé Faquinho apresentem amanhã em plenário para a gente poder colocar em discussão. Perfeito? Só para complementar, doutora. Aqui. Só um instante. A doutora complementa, depois nós vamos ouvir qual foi o vereador que... Dóia. A minha ficou faltando só a da polícia, porque já apresentou lá em cima, lá, né? Mas o resto já está certo. Mas, explica para ele, meu doutor, essa questão da emenda com a emenda, vocês fizeram elas conjuntas, a da polícia? Individual. Ela não pode ser de bancada, não, tem que ser individual. Individual, né? Tá. Mas, além das emendas, antes de passar as emendas impositivas, o projeto de lei 094 consta duas emendas, emenda 1 e a emenda 2. Está no nome, consta o nome dos vereadores, se concordarem, assinam o vereador que tiver de acordo. A emenda número 1, ela se faz necessária para alterar o artigo 6º. Fica o Executivo Municipal, nos termos do artigo 33 e 34 da lei número 2689/2019, de 5 de julho de 2019, que trata das diretrizes orçamentárias para o exercício de 2020, autorizada a abrir créditos adicionais suplementares da seguinte forma: inciso 1, por anulação de dotações até o valor correspondente a 12% do valor total fixados para as despesas na lei orçamentária anual, vírgula, não podendo ser utilizado como fonte de recurso para tanto anulação total e parcial de dotações oriundas de emendas impositivas. A justificativa para essa emenda, ela visa alterar o inciso 1 do artigo 6º, a fim de preservar as emendas impositivas, acrescentando o trecho, não podendo ser utilizado como fonte de recurso para tanto a anulação total e parcial de dotações oriundas das emendas impositivas. A emenda 02 do projeto de lei 094,
altera o artigo, modifica o parágrafo 1º do inciso 2 do artigo 5º do projeto de lei 094, passando a vigorar com a seguinte redação. Artigo 5º. A despesa orçamentária no mesmo valor da receita orçamentária é fixada em R$ 262.362.300, na forma detalhada nos anexos que compõem essa lei, compreendendo, inciso 1, orçamento fiscal no valor de R$ 229.555.800, e, inciso 2, orçamento da Seguridade Social no valor de R$ 32.806.500. Parágrafo 1º. Do montante fixado para o orçamento fiscal, conforme inciso 1, o valor de R$ 2.899.470,78 é destinado para reserva de contingência. Justificativa da emenda 02 ao projeto de lei 094/2019. A presente emenda tem por finalidade alterar o valor de R$ 90.007,88 para R$ 2.899.470,78 por erro material. Presidente, o senhor vai querer que a gente já passe para as impositivas ou o senhor vai já deliberar o 94? Ou vota tudo junto? Eu creio que nós podemos liberar junto, desde que os vereadores não tenham nenhum impedimento. O posicionamento do contábil, tem algum posicionamento necessário? Sim. Presidente. Adriano está descendo? Ah, tá bom. Presidente. Palavra ao professor William. Mas vamos, o Dóia já fez o posicionamento, né, Dóia? O caso da Adriene, se eu estiver enganado, deve ser relacionado ao corpo do projeto. Porque a sugestão para a gente dinamizar a reunião, votar as emendas 1 e 2... Conjunto, a dúvida gira em torno realmente sobre a emenda. Sobre a emenda? Se vai ser necessário alterar o projeto. É isso que estava sendo conversado, só para a gente não ter que levar para lá, depois ter que voltar para cá, só esse trânsito aí. Perfeito. Mas, assim, a sugestão é votar a emenda 1 e 2, caso seja necessária, em seguida votar em bloco as impositivas e, por último, o projeto. As impositivas, naturalmente, a gente vota, né, em bloco, normalmente. Presidente, o Eduardo está me informando aqui, a questão é que o Gerson, contador lá do Executivo, falou que vocês decidem se quer que seja a emenda feita aqui ou que quer que eles façam a alteração e substituam. Isso é tranquilo. Eu não, acredito, nós fazemos aqui, muito mais prático. Eu também concordo com que seja feito aqui. É muito mais prático. É só essa questão que precisa deliberar, não é isso? Tranquilo, então. Eu achei que era no mérito, aí no mérito tinha que explicar. Sim, sim, não, eu creio que não, nós não temos nenhum problema em relação à questão das emendas, porque no ano passado nós já tivemos que fazer uma emenda com sim, essa tem, não, não tem natureza, problema, não. Né? Pode fazer. Então, você tá, não pode desmanchar o projeto, mas fazer a palavra pode. Aberta. Já a doutora continua, então, até posteriormente. Não vai votar as duas emendas, não, igual sugeriu lá? O senhor prefere junto? Não pode ser votado. Então, coloque em votação. Então, tá bom. Então, em votação, as duas emendas, né, do projeto 94, a emenda 01 e a emenda 02, segundo foi lido pela nossa procuradora. A palavra está aberta, está em discussão, né? Primeiro voto é do relator, presidente. Fica à vontade, o relator. Eu, dentro da exposição, meu voto é favorável, sem acrescentar alguma coisa. Palavra aberta aos vereadores. Favorável, as duas. Favorável também, as duas, por favor. Favorável também, as duas.
Favorável também. As duas. Boa tarde a todos, favorável. Favorável. Então, nós temos aí a aprovação unânime das duas emendas ao projeto 094. E podemos, então, ir para a emenda das impositivas, né? Está liberada aí também a discussão das emendas impositivas. Se algum dos vereadores quiser fazer algum tipo de comentário. Emenda impositiva? Uai, de algum dos vereadores? É o direito do vereador. Não, então tá bom, você é a favor de todas. Muito bem, a palavra está aberta. Presidente, é só uma exposição. Agora há pouco eu citei que o primeiro voto é do relator, é porque nós tivemos uma discordância na última reunião. Sim. Porque o Jadir foi o último a falar. Então é só para a gente manter a mesma ordem sempre. Entendo. É só para a gente não mudar novamente. É o porque o rito é esse. Se algum vereador quiser fazer algum comentário a respeito da sua emenda impositiva, esse é o momento. Perfeito, presidente. As nossas emendas impositivas, quando digo nossas, é porque outros colegas também nos ajudaram nessa emenda. Uma delas, muito importante, é para o transporte dos universitários da Faculdade de Nova Serrana. O Executivo encaminhou a esta casa aquele projeto do Vale Transporte para estudantes da rede pública, e essa casa aprovou a possibilidade de a gente estendê-los aos estudantes universitários, e isso tem reflexo positivo até mesmo nas despesas com o transporte universitário para fora. A gente faz crescer, né, a nossa instituição. E teve um compromisso da minha parte com o prefeito Eusébio, os vereadores sabem muito bem disso, participaram da reunião, de garantir nesse ano o mesmo recurso para que não se transformasse numa ação isolada, e sim uma política perene. E como nós assumimos um compromisso de bancada, daqueles R$50 mil para a Polícia Militar, ficaria um pouco inviável essa questão da AFANS. Mas, tendo em vista contribuir com a Polícia Militar, sem desproteger também o auxílio aos universitários, eu gostaria de agradecer aos vereadores Cabral e Zé Alberto, que também fizeram destinação para a AFANS. Nós fizemos destinação de R$58 mil cada. O vereador Zé Alberto teve que fazer de R$50 mil, salvo engano, porque já tinha um compromisso estabelecido com outra política, né? Então ele vai também dizer sobre isso. Mas certamente os estudantes estarão muito bem servidos com esse valor e nós poderemos ampliar ainda mais esse acesso ao ensino superior dentro do nosso município. A emenda de R$50 mil é uma ação inédita desta Câmara, né? Mais uma das ações inéditas. Nós tivemos no primeiro ano, né, aquela ação de devolução antecipada. Sim. Quando o senhor era presidente da casa, para a aquisição de 4 motocicletas para a Polícia Militar. E agora nós temos aí uma política ainda mais audaciosa, que é a destinação em conjunto de R$650 mil, sendo R$50 mil de cada um dos vereadores. Então, acredito que nós não teremos também problema em votar essa proposta. Por último, a questão daquilo que tem que ser vinculado à saúde. Para que a gente pudesse ter algo que a população tem almejado e reclamado bastante, que é a questão de uma UTI móvel, também fizemos em conjunto a destinação do valor praticamente total de R$108 mil, vão totalizar aí mais de R$300 mil para a aquisição de uma UTI móvel. Acredito que outros vereadores também se aliaram para poder fazer emendas para conseguir obras ou ações mais profundas. Então, nós concentramos mais as emendas, até para facilitar a fiscalização da apuração desses recursos em cada uma das esferas. Obrigado, ótimo, presidente. Ótimo. Pela ordem, presidente. Com a palavra, o vereador Cabral. Eu acho que as três bandeiras mais importantes que tem o município é educação, saúde e segurança. Foi onde que até o professor mencionou que a gente enviou essas emendas. Veio para UTI móvel, para educação, para a nossa instituição, que a gente tem que dar muito valor, até pela classificação no MEC, pela nota que tirou.
E foi até mencionado a gente dar ela a moção, né, de aplausos. E a segurança que todos também fizemos para... Todos nós fizemos para a polícia. Então, estou muito satisfeito, estou muito tranquilo sobre minhas emendas positivas. Muito obrigado. Com a palavra, senhor presidente. Palavra ao vereador José Alberto. Boa tarde a todos. Também, uma das minhas emendas como o William falou, 50 mil para a polícia. Foi um acordo que todos os vereadores votaram a favor dessa emenda. Também muito tranquilo. 50 mil para fãs. Também pedido, a gente entende que é muito importante os universitários aí, e destinamos 50 mil, 8 mil destinado para as festas populares do Reinado, do centro da cidade, do Planalto, Boa Vista e do Água Espaiada. 8 mil, 2 mil para cada um, e a outra emenda para a UTI móvel, que a gente vê a situação da saúde em Nova Serrana. A gente sabe da importância que tem a saúde. E como o Cabral falou, os três pilares da nossa comunidade. Então a gente está tranquilo para votar favorável a essa emenda. Presidente. Perfeito. Com a palavra o vereador Jadir Chamou. Eu quero só abordar a parte do 50% que é destinado à saúde. Que no meu caso eu destinei para a construção da sede própria da Unidade Básica de Saúde, que vai atender Morada do Sol, Santa Cruz. E é interessante, até os dois nobres colegas que ainda não fizeram, é uma boa aplicação, porque além de pagar aluguel no imóvel para a Unidade Básica de Saúde, são imóveis que não são adequados para atender de forma mais viável, né? No quesito de saúde. Então, seria interessante, e eu quero trazer essa questão, que temos também outra unidade também, me falha a memória, o bairro. E que a saúde é 50%. Então, seria interessante observar essas questões sobre a sair do aluguel. Obrigado, presidente. Pela ordem, senhor presidente. Com a palavra, a nossa presidente. Boa tarde, vereadores, a todos os servidores dessa casa, pública aqui presente, a imprensa e a todos que estão nos acompanhando através da internet. As minhas indicações da emenda impositiva ficou R$108.112,53 destinados aos dois postos de saúde do Romeu Duarte, para fazer alguma manutenção e comprar alguns equipamentos que estão faltando. 50 mil que foi destinado, né, para o Batalhão da Polícia Militar, para segurança de um modo geral, para aplicação do 4.0. 28 mil de contribuição para a Lira Musical de Nova Serrana. Todos nós sabemos o trabalho brilhante que a Lira faz, e nunca mede esforço, né, para ensinar, para se doar no trabalho e também para se apresentar e levar o que é de mais importante para eles e para nós, que é a música, que é a alegria. E 30 mil estou destinando para a Polícia Civil de Nova Serrana, para ajudar na realização de obras e ampliação de salas em suas dependências. Porque todos aqui sabem, nós já destinamos 150 mil e agora estou destinando esses 30 mil para que as salas de atendimento às mulheres, crianças que sofrem violência doméstica, possam ser realmente construídas e assim dar um atendimento melhor para essas mulheres que sofrem violência. Então, todas as quatro indicações de grande relevância para Nova Serrana. Obrigada. Senhor presidente, pela ordem. Com a palavra, o vereador Remirto. Boa tarde a todos os vereadores, à mesa, o público aqui presente, a imprensa, os servidores, os que estão ouvindo pela internet. A respeito das indicações, eu parabenizo aí o Zé Alberto, que até pensei em destinar
para Boa Vista, para os cortes de Reinado, e falaram que não podia. Pelo menos você destinou alguma coisa, porque não sei se eles estão registrados, né, que tinha que ter. É, eu destinei aqui a 108 mil para o hospital, porque o hospital é um hospital nosso, da cidade, vai atender a todos que precisarem, e o hospital também carece de recursos. Os 50 mil para a Polícia Militar, é, a Lira Musical, como a Terezinha falou, é, 8 mil, e 50 mil para a Comunidade Terapêutica Cruz e Glória. A Comunidade Terapêutica Cruz e Glória, ela presta um grande serviço à população de Nova Serrana, desde quando fundou, e ali hoje está na direção o Telúcio e o Ricardinho. A gente sabe que eles gastam até recursos próprios para manter aquela casa, é, atendendo a todos que ali procuram, porque tem pouco incentivo, aquelas pessoas que ali passam, muitas vezes as famílias não têm condições, e hoje fica em torno de R$1.000 a mensalidade da pessoa que está ali internada. E, às vezes, a família não paga nem 30%. Então, esses outros recursos, esse restante, tem que ser coberto através de rifas, através de festas. Então, esses 50 mil, eu acho que vai ser de grande valia para que a direção, lá, junto com o Telúcio e o Ricardinho, possa administrar melhor e atender bem aquelas pessoas que ali precisam de uma recuperação, tanto do alcoolismo quanto das drogas. Obrigado. É, doutora, só uma orientação aqui em cima da... É, que nós estamos aqui uns pelos outros, né? Em cima da emenda do Remirto, a questão da Cruz e Glória, me parece que ela não tem os requisitos necessários para esse tipo de emenda. Ou é só na questão de uma cessão ou concessão? É só para tirar minha dúvida, de repente... Não, para Cruz e Glória, o Centro de Recuperação. É só para observar isso aí. Tem, é do Remirto. É porque ele falou agora, por isso que eu queria. Porque de repente vai e não consegue. Isso. É só para tirar a dúvida, que eu creio que vai servir para mim e para ele também. Essa destinação dele fica condicionada à aprovação do chamamento público. Ah, entendi. Se preencher o requisito. Ele tem que estar ciente que ela depende de uma aprovação. Seria importante, viu, Remir, observar isso aí, que de repente você pode até perder o valor, né, da emenda e passar o prazo. Pastor, mas me parece que ele já procurou saber, lá já consta como entidade e tem a documentação. Agora tem que levar na prefeitura para ver se a documentação é a que realmente precisa, porque antes dele fazer a destinação, ele procurou saber, né, Remirto? Então o senhor faz isso, pega e leva na prefeitura. Caso não seja, amanhã na hora da reunião o senhor pode apresentar outra entidade que a gente troca para o senhor. Tá? Enquadrar na Lei 3.019. Presidente, com relação a essa parceria público-privado, realmente tem que preencher os requisitos da Lei Federal 3.019. Exatamente, é por isso que eu estou... Ela tem que preencher esses requisitos. Esse requisito já é um procedimento do Executivo. Né? Sim. Cabe a eles a preencher, editar o edital e selecionar quem preenche os requisitos ou não. Pode deixar fluir, então, né, a emenda, sem problema. Presidente. Perfeito. A palavra é o professor William. Gostaria que constasse em ato requerimento ao analista jurídico ou à procuradora para que pudesse nos informar de modo oficial sobre essa questão das emendas impositivas, porque eu tenho o entendimento que nós temos que preencher os requisitos da Lei 3.019, porém não há necessidade de seleção, porque as emendas impositivas são exceção à regra do chamamento. Então, só para poder passar de modo oficial essa questão. Quer fazer algum pronunciamento aí, doutora, a respeito disso? É só o requerimento. Questão de indicar, vocês são livres, ela já chama impositiva, vocês vão indicar. Agora, se depois constatar algum impedimento, isso aí vocês vão acompanhar a execução dessas impositivas pelo o Poder Executivo e ver a viabilidade ou não, da aplicação ou não. Certo? Senhora Presidente. Eu acho, professor, por ser
público-privado tem que enquadrar na lei 3.019. É, a questão de enquadrar, tudo bem. É, a minha dúvida é o seguinte, se tem que passar pelo chamamento. Porque, salvo engano, não passa pelo chamamento. Apresenta toda a documentação exigida, porém, ele é direcionado por se tratar de uma emenda impositiva. Mas tem que ter o plano de trabalho, tem que apresentar o plano, tem que prestar contas, tem que ter utilidade pública. De outra forma, até a lira musical também não seria contemplada, se fosse esse caso. Isso. Essa é a questão do critério aí, mais é pelo executivo mesmo, através da 3.019. Com a palavra, o vereador Alberto. O senhor presidente, a respeito da dúvida do Remirto, é que ali é feita através da... para fazer o reinado vai através da Secretaria de Cultura, né? Então, não tem nenhum empecilho, né? É o meu entendimento, se a doutora Márcia quiser fazer esse esclarecimento. Não conheço aqui em Nova Serrana, existe a Associação dos Congadeiros, dos Reinadeiros aqui? Existe uma associação que já organiza essa festa do reinado? Porque lá em Bom Despacho tem a associação... Já participo até hoje dessa Associação dos Congadeiros, e ela recebe sim, mas ela recebe, nunca recebeu por impositiva, porque ela não preenche requisito. É a questão que eu, no meu entendimento, o vereador é livre para indicar a sua impositiva, procurando sempre ver se a entidade ou a instituição que você está destinando, se ela preenche os requisitos da Lei 13.019, que é hoje o que se está aplicando para essa parceria do público com o privado. Então, tem que ter preenchido os requisitos, porque senão você perde a sua emenda, porque você vai indicar e ela não vai poder receber. Eu não conheço aqui se existe uma associação. O corte de reinado, a festa do reinado aqui, às vezes, vocês poderiam até me explicar melhor. Existe associação, não existe, como ela é organizada, são voluntários? Eu não sei. Doutora... aqui, como o Zé Alberto falou, é mandado para a Secretaria da Cultura. Quando fica próximo do reinado, tanto Nova Serrana como Boa Vista, agora nós temos a Água Espaiada, que foi o primeiro ano, né, que realizou a festa do reinado, aí, quando a secretaria, nesse caso, ela vai ter como ajudar os congados, porque não. Já teve ano de não ter condições da Secretaria de Cultura ajudar por falta de verba. Mas se a emenda impositiva é passada para a Secretaria da Cultura, ela já pode destinar na época certa para esses congados. Certo. Zé Alberto, então, pela informação que a Terezinha está nos passando, a festa do reinado em Nova Serrana ela é bancada pelo Poder Público, pela Prefeitura, certo? Com recurso deve ser próprio dela. Então, não existe associação aqui, não. Então, se você vai destinar, é para a Secretaria de Cultura, para ser aplicado na festa do reinado. Sim? Isso Nós mesmo. Temos o Tizil, a Rosângela, que sempre faz parte da festa do Congado, e eles que ficam responsáveis. Então, porque se existisse uma associação aqui que preenchesse os requisitos da 1319, você podia já mandar a sua impositiva direto para eles. No caso, você tem que destinar, então, para a Secretaria de Cultura, pela informação que foi nos dada aqui. Deise, você quer fazer algum posicionamento em relação a esse questionamento dos vereadores? Dentro da sua experiência, de repente, pode acrescentar algum raciocínio que dá uma clareza melhor dentro do que nós estamos aqui questionando. Né? Se você Presidente, achar conveniente. Eu estou aqui lendo a explicação do marco regulatório dessas parcerias. No tópico que fala como serão as parcerias com recursos de emendas parlamentares, diz que as parcerias entre as entidades e o poder público para o repasse de recursos decorrentes de emendas parlamentares serão celebradas sem chamamento público, devendo respeitar as demais exigências previstas no marco regulatório. Então, é daquela mesma maneira, preenchendo os requisitos, porém sem o chamamento, porque ela já foi direcionada. Por favor, Deise. A palavra, presidente. Só um instante. Deixa só a Deise. Eu já chamei a duas vezes ali. Boa tarde a todos. Quanto à dúvida lá da questão de poder indicar ou não para a festa de Congado lá, né, do reinado,
aquilo mesmo que foi dito aqui, é pela Secretaria de Cultura mesmo, a indicação, né? Então não precisa do ter associação, sim, a documentação toda, é direto pelo recurso do município mesmo. Perfeito. Pela secretaria. Ótimo. Zé Faquinha. Boa tarde a todos. Presidente, eu não estou com as minhas emendas aqui, não, mas eu posso falar 10? Eu vou já estar entregando para a doutora Márcia. Você agora. Você vai protocolar tão logo, né? Eu já vou. As minhas emendas, a dos 50 mil, todo mundo já sabe, né, que nós destinou para a polícia, que é uma grande coisa, que eu acho que nós todos vereadores fizemos. A minha segunda, vou destinar 58 mil reais para estar furando um poço artesiano e uma caixa d'água na comunidade Buritias. Buritias aqui de Barretos. E os outros 108 mil, né, da saúde, eu conversando com a Gláucia, tem muitas consultas paradas, tomografia, ressonância, pequenas cirurgias também, aí esses 108 mil eu estou destinando para isso aí. Obrigado. Daqui a um pouquinho eu passo para a senhora, doutora Márcia. Inclusive, vereador Walter, eu tenho uma emenda impositiva do ano passado, que eu destinei 30 mil também lá para o Barretim, para construir o poço artesiano. Pode até pegar as duas, né? Porque para dar o valor, porque me parece que do jeito que precisa ser feito lá, fica em 78 mil. Então, que eles peguem a minha emenda do ano passado, juntamente com a sua, para que seja feito esse poço artesiano lá, porque a população lá sofre, sofre muito. Então, eu já deixo aqui, né, as minhas palavras para que juntem as duas. Vereador Terezinha, a gente conversando, até o meu Ed foi lá, ele fez um orçamento, ele tinha falado que ia ficar de 60 a 62 mil. Só como eu já tinha destinado para a polícia, aí agora só falando isso aí já uma ajuda boa, que tinha falta, acho que era 4 mil reais. Mas muito obrigado, presidente, por isso. Com a palavra, presidente. Com a palavra, o vereador Sandro. Minhas emendas ficaram assim, assim como o Remirto, vou destinar 50 mil para o Hospital São José, para auxiliar aí na compra de berços e outros equipamentos. Sabemos que nascem muitas crianças, né? E tem faltado berço lá, primeiro a princípio, entre outras coisas. 40 mil para a creche da Malvina, construção de 4 salas, e uma quadra ao lado para auxiliar também, né, para estar executando essa obra. 50 mil para compra de equipamentos para a nova unidade do BS do bairro Cidade Novas. Vai sair uma unidade novinha, mas não tem equipamento, então a gente vai estar destinando 58 mil reais para a compra de equipamentos lá no bairro Cidade Nova. Ótimo. E 50 mil para a Polícia Militar. A sauna lá do bairro do SESI está quebrada, né? A gente até mandou um ofício em conjunto lá para o Eusébio, mas não tivemos respostas até hoje. Vou destinar 7 mil reais para ver se a gente consegue consertar a sauna para o povo. O pessoal tem pedido muito isso aí. E quem sabe que esse valor aí, quando a gente consegue, é só a manutenção, né? Está voltando a funcionar lá. E 5 mil para a reforma da quadra lá do Moreiras. É isso aí. Obrigado. Ótimo. Bom, diante da experiência que a gente vai tendo de 2017, 2018, 2019, e também no meu exercício pastoral, a gente conversa com muitos empresários e, partindo dessa experiência, alguns empresários que fabricavam aí 20 mil pares para uma empresa só, e quando a empresa quebrava, o empresário também quebrava. Aí foi orientado numa dessas conversas que seria importante o empresário fornecer aí para 2 mil, 1.500, que aí, se algum desses quebrasse, ele ia quebrando, se fosse para quebrar, a longo prazo. Né? A emenda impositiva, eu peguei essa linha de raciocínio e trouxe, e fracionei, né, a emenda impositiva, levando aí alguns valores menor, tanto para custear a mamografia, custear a hemodiálise, a odontologia também, que é o CEL, né? E um veículo para esse povo de vulnerabilidade na Secretaria de Desenvolvimento Social,
uma vez que eu tinha uma emenda por parte de um deputado, e o carro está lá liberado, mas até hoje não conseguiram liberar o automóvel para a Secretaria de Desenvolvimento, devido documentos e, às vezes, até pagamento que não foi acontecido por parte do anterior governo. Então, nós fizemos essas emendas e a mais conhecida aí, que é por parte da Polícia Militar. Então, pensando dessa forma, fracionando aí os valores, a gente fica com mais possibilidade de atender a demanda do município. Eu creio que, diante da exposição de todos os colegas, deliberamos também, né, as emendas impositivas e passamos à discussão do projeto 94, que há necessidade, a palavra está aberta, senão já deliberamos também o projeto 94. Mas, mesmo assim, a palavra está aberta. Então, o silêncio da casa é a prova da deliberação. Então, está deliberado o projeto 94 para poder estar sendo discutido e votado em plenário. Passamos à discussão do projeto 111. O projeto autoriza alienação de bens imóveis com vinculação à destinação específica e dá outras providências. Lembrando que esse projeto estava com pedido de vista por parte do nobre colega Alberto, Zé Alberto, e nós já temos aqui a resposta. A palavra está aberta aí para a doutora Márcia e, posteriormente, os que acharem conveniente. Conforme já dito pelo presidente, esse projeto nós já entramos em discussão com ele, o projeto de lei 111/2019, que autoriza alienação de bens móveis com vinculação e destinação específica e da outras providências. No momento da discussão, surgiu algumas dúvidas aí dos vereadores, que solicitou que fosse feito um requerimento, que se viu assinado pelo professor William e Dalino. Consta aqui essas duas assinaturas. Solicitando ao Executivo as seguintes informações. Nova Serrana, 20 de novembro de 2019. Excelentíssimo senhor prefeito, na 31ª reunião conjunta das comissões, realizada em 18 de novembro de 2019, constou em pauta o projeto de lei 111/2019, que autoriza a alienação de bens imóveis com vinculação à destinação específica e da outras providências, de autoria do Executivo Municipal. Durante o debate sobre a aludita matéria, foram levantados os seguintes questionamentos. Primeiro, a sede da delegacia será construída ou reformada? 2. Se for construída, qual o local? 3. O valor de R$ 152 mil é suficiente ou terá outro recurso do município empregado na obra? Caso houver, qual será o valor desse recurso? 4. Os R$ 150 mil que foram antecipados pela Câmara Municipal para a reforma da delegacia estão disponíveis para essa obra ou reforma? Do contrário, onde o montante foi aplicado? 5. Existe a possibilidade de realizar convênio entre as cidades em que a delegacia regional abrange e/ou a viabilidade de aquisição de recursos mediante emendas parlamentares? Nesse sentido, os membros respeitosamente entenderam por bem encaminhar as referidas considerações à Vossa Excelência, no intuito de que realize os esclarecimentos e/ou adote as providências para favorecer a análise a fim de sanar os questionamentos acerca da matéria. Atenciosamente, Comissão de Finanças, Legislação e Justiça, Comissão de Administração Pública, Meio Ambiente e Política Urbana e da Comissão de Educação, Saúde, Saneamento e Recursos Humanos. Em resposta ao ofício que eu terminei de ler, que é o ofício 012/2019, o prefeito municipal, senhor Eusébio Rodrigues Lago, apresentou a seguinte resposta. Entre aspas, em atenção ao ofício gabinete 012/2019, CMNS, de 20 de novembro de 2019, que trata de questionamentos que envolvem o projeto de lei número 111/2019,
o qual autoriza alienação de bens imóveis com vinculação e destinação específica e da outras providências, vimos pelo presente trazer esclarecimentos a respeito. A sede da delegacia será construída e não reformada. A sede da delegacia será construída em uma área de aproximadamente 2 mil metros, próxima à pista de Cooper. O valor de R$ 152 mil de que trata o projeto 111/2019 não é suficiente para a construção da nova delegacia. O referido valor será acrescido ao valor de R$ 150 mil antecipado pela Câmara. Cabe ressaltar que o município entrará com a maior parte dos investimentos e execução das obras, contando com parceria de empresários, sociedade civil organizada e o Estado de Minas Gerais. O projeto está sendo discutido pelo Comitê de Intervenção Estratégica, composto por autoridades de segurança pública, judiciário e executivo municipal de Nova Serrana, Perdigão e Araújo. Sendo que se oferece, colocamos à disposição para eventuais esclarecimentos. Essa foi a resposta às indagações da Câmara, das comissões permanentes, e devolvo a palavra aos vereadores para discussão. Palavra aberta aos colegas. Presidente, esse projeto é um projeto que nós não temos total segurança de votá-lo. A questão da obra da delegacia é fundamental. E nós até impedimos aí algumas cessões de terrenos que poderiam ser utilizados para essa venda. Eu não sei a razão que norteia esses dois lotes específicos do lado do presídio, até mesmo em termos de segurança, porque ele pode ser utilizado para uma futura expansão, ele pode ser utilizado para fazer oficinas, um centro de acolhimento das visitas, né, do presídio, hoje ficam no templo, na porta do presídio. É assim, esse terreno, eu não vejo ele como o mais adequado para uma permuta. Eu sou favorável à permuta. Eu só não tenho segurança de votar uma área que foi destinada até para a segurança, porque essa área ela foi do município, depois ela foi de particular, ela voltou para o município através de uma lei aprovada nessa Câmara para interesse público, e eu não consigo entender como que o interesse público ele vai mudando assim no tempo. É uma área que eu não tenho segurança de votar. Eu, no máximo que eu faço, é uma abstenção em plenário, porque eu sou favorável, sim, à venda de terrenos. Eu não queria que fossem esses dois lotes, né, do lado do presídio. Eu não sei por que são eles. Nós temos tantas outras áreas aí no município que podem ser vendidas. Até o valor, eu acho que pode ser até mais, pode vender mais terrenos, é uma causa interessante. E também tem que analisar essa questão, né, da resposta do ofício, porque, para a imprensa, a resposta da prefeitura não foi exatamente a que foi dada aos vereadores. Apesar do que a dos vereadores, acho que está satisfazendo mais do que a da imprensa. Na resposta da imprensa não tinha, por exemplo, essa questão da área de 2 mil metros, né, próximo à pista de Cooper, já é uma evolução, né? Eram duas áreas. Para escolher. Não, eu sou favorável à venda, pastor. Mas, assim, até para tramitar o projeto, também eu sou favorável. Agora, eu não sou favorável a que seja esses dois lotes em específico. Esses dois. Os vereadores? Eu já vou votar favorável, pastor. Conversei com o Eusébio, entendeu? Entendi o posicionamento, eu acho que vai ser bom para nós. Palavra aberta. Senhor presidente, senhores colegas vereadores, como já foi explanado pelo William, a gente fica por entender cadê a força política do prefeito para buscar recursos fora para fazer uma construção de uma delegacia, haja vista que é uma delegacia para atender não só Nova Serrana, mas várias cidades do Centro-Oeste. Então, ali você pegar um terreno em volta da delegacia, como foi bem explanado pelo William Barcelo, então eu também vou me abster de votar nesse projeto. Continua a palavra. Presidente. Pois não, palavra com Cabral. Eu não faço parte das comissões, todos sabem, mas se mesmo você passar, eu vou pedir vista no plenário. Porque vender lotes para fazer caixa para construir uma delegacia de 300 mil, vai construir um quarto do presídio aí.
Lógico que eu sou favorável dar conforto aos nossos policiais, dar condições de trabalho, mas 300 mil construir uma delegacia, então constrói lá onde já está o terreno, perto da cadeia, então. Porque uma delegacia regional, só Nova Serrana vai bancar? Nova Serrana já está vendendo os terrenos tudo, está permutando tudo. Agora, mais vender terreno para fazer caixa para construir delegacia, em que ano? Quando? Então mesmo se passar aqui, eu vou pedir vista no plenário. Porque eu não concordo, eu acho que Nova Serrana tem que fazer um consórcio intermunicipais para discutir com emenda do Fábio Avelar, e isso aí cabe até o nosso deputado estadual entrar no meio dessa negociação. O senhor me desculpa que eu estou entrando, assim, dando minha opinião, mas eu não concordo, não. Sei que não vale meu, assim, sim ou não aqui, mas no plenário amanhã, se passar, eu vou pedir vista nele. Obrigado. Pastor Giovanni, só mais uma, acrescentando mais a respeito do valor, é insignificante para uma construção que vai custar um valor muito alto, vender ali por 150 mil, sendo que a Câmara já destinou 150, então eu não entendo o Executivo e eu vou abster. Os demais vereadores? Bom, silêncio é aprovação. Então, deliberamos o projeto para ser discutido em plenário. E, segundo já mencionado pelo colega vereador Cabral, já contamos aí com o pedido de vista. Partimos para a discussão do projeto 115. O projeto 115 dispõe sobre a cessão onerosa dos direitos creditórios provenientes dos atrasos das transferências obrigatórias devidas pelo Estado de Minas Gerais. Palavra com a nossa procuradora. Projeto de lei número 115/2019 dispõe sobre a cessão onerosa dos direitos creditórios provenientes dos atrasos das transferências obrigatórias devidas pelo Estado de Minas Gerais. Artigo 1º. Fica o Poder Executivo autorizado a efetuar a cessão, a título oneroso, de direitos de creditórios provenientes dos atrasos das transferências obrigatórias devidas pelo Estado de Minas Gerais ao município de Nova Serrana para instituições financeiras ou fundos de investimentos regulamentados pela Comissão de Valores Imobiliários. Artigo 2º. A cessão de que trata o artigo 1º dessa lei obedecerá ao seguinte. Inciso 1. A cessão do direito creditório realizar-se-á mediante operação definitiva, isentando o cedente de responsabilidade, compromisso ou dívida de que decorra a obrigação de pagamentos perante o cessionário, de modo que a obrigação do pagamento dos direitos creditórios cedidos permaneça a todo tempo com o Estado. Inciso 2. O município fica obrigado pela existência do crédito, mas não pode ser responsabilizado pelo inadimplemento parcial ou total do débito. Artigo 3º. Formalizado o contrato de cessão, o Poder Executivo publicará extrato reduzido do contrato por meio de edital em meio de publicação oficial do município e enviará ao Governo do Estado. Inciso 1. Cópia dessa lei municipal que autoriza a cessão onerosa dos direitos creditórios. Inciso 2. Cópia do contrato de cessão dos direitos creditórios. Inciso 3. Ofício assinado pelo prefeito municipal indicando um novo credor para o recebimento do valor apurado. Artigo 4º. As cessões de direitos creditórios realizadas nos termos dessa lei não se enquadram nas definições de que trata os incisos 3 e 4 do caput do artigo 29 e o artigo 37 da Lei Complementar Federal número 101, de 4 de maio de 2000. Esta lei em vigor na data de sua publicação. Nova Serrana, 21 de outubro de 2019. Prefeito Municipal, Eusébio Rodrigues Lagos. Esse projeto, eu vou passar a análise do analista, doutor Lenine, porque ele fez uma recomendação, e em seguida eu vou passar para a Deise para análise contábeis. Por favor, doutor. Senhor presidente, senhores vereadores. Palavra ao doutor Lenine. O meu parecer foi pela constitucionalidade do projeto. Eu reconheço que é uma operação sui generis. Nunca vi essa operação sendo realizada, ao menos aqui em Nova Serrana. Vi algumas outras em outros municípios. Tem até alguns projetos em tramitação, fiz uma pesquisa a respeito disso. E eu não vislumbrei inconstitucionalidade.
Agora, eu sugeri a alteração para prever expressamente a necessidade de licitação, para selecionar qual vai ser a instituição financeira que vai adquirir esse crédito do município de Nova Serrana. O próprio chefe do executivo, nas suas razões de encaminhamento, disse expressamente que faria o processo licitatório. A lei estadual que autorizou essa operação faz referência ao processo licitatório e também na linha do meu entendimento a respeito dessa matéria. E sugeri também a requisição de parecer contábil para que fossem analisadas as questões de contabilidade pública que são inerentes ao projeto. Mas não vislumbrei inconstitucionalidade ou ilegalidade. Seria nesse sentido. Deise, por favor. Bem, o projeto 115, como o doutor Lenin falou, ele está baseado na lei estadual, né, que 23.422/2019, que autoriza a venda desse crédito à cessão. Dessa forma, a análise contábil se limita aos termos da lei estadual, especialmente no que tange à classificação contábil e orçamentária da receita proveniente da operação. Se equiparada à venda definitiva de patrimônio público, conforme artigo 1º, parágrafo 8º da Lei 23.422, a cessão de crédito será tratada como receita de capital e, consequentemente, essa receita poderá ser usada apenas para custear despesas de capital, assim conforme o artigo 44 da Lei de Responsabilidade Fiscal. É vedada a aplicação da receita de capital derivada da alienação de bens e direitos que integram um patrimônio público para o financiamento de despesa corrente, salvo se destinada por lei aos regimes de previdência social geral e próprio dos servidores públicos. Portanto, como no artigo 4º do projeto de lei fala, né, que essa cessão de crédito ela não enquadra, né, lá no artigo 29 e o 37, né, o inciso 3º e 4º do artigo 29 e o artigo 37 da LRF, restou-nos apenas a análise da contabilização dessa receita, né, porque não foi necessário fazer a análise dos limites legais previstos, né, lá do Senado, da LRF, então, limite de pessoal. Então, não foi feita essa análise pelo não enquadramento, né, já citado aí na lei estadual, e também não foi recomendado pelo nosso jurídico, em seu parecer. Eu vou só fazer uma ressalva aí, que eu falei sobre o artigo 1º, né, parágrafo 8º da lei estadual, ele é o espelho, né, do artigo 4º do projeto de lei. Contudo, a lei estadual, ela consta aí, lei complementar número 101, de 4 de maio de 2002. Aí complementa-se na lei estadual, sendo consideradas operações de venda definitiva de patrimônio. Então, foi retirado do projeto de lei esses termos que são essenciais para a contabilização da receita, tendo em vista que, se for considerado receita de capital, só pode ser gasto com despesa de capital, não posso gastá-lo em despesa corrente. E, quando eu estava fazendo a análise, eu entrei em contato com o contador do município, Gerson, e também lá na MM, que, né, que ela é parceira aqui dos municípios, intermediou junto ao Estado essa negociação aqui desse direito de ceder. E a análise deles é que essa, né, da MM, a indicação, é que essa receita seja contabilizada como receita de capital, tanto é que a lei estadual faz menção.
Contudo, no projeto de lei foi retirado, não sei se intencionalmente, esses termos. Aí eu, né, vou assim, recomendar, não coloquei até aqui no meu parecer, mas por segurança que fosse complementado. No mais, a análise está ok, né, porque não restou análise de limites. Palavra para a procuradora. A procuradoria é favorável ao projeto, pela tramitação do projeto, no entanto, recomenda aos 9 vereadores que, acompanhando o parecer também contábil, a questão que suprimiu parte da lei estadual no projeto apresentado, faça-se emenda para constar que, no artigo 1º, que toda a operação aqui que está prevista, aqui, ó, fica o Poder Executivo Municipal autorizado a efetuar a cessão a título oneroso de direitos creditórios proveniente dos atrasos das transferências obrigatórias devidas pelo Estado de Minas Gerais ao município de Nova Serrana para instituições financeiras ou fundo de investimentos regulamentado pela Comissão de Valores Imobiliários, vírgula. Observado o disposto na Lei Federal, na Lei Estadual número 23.422, de 19 de setembro de 2019, tendo em vista justamente para dar segurança jurídica para os senhores vereadores, porque, segundo a gente já constatou, eu conversei com a Deise, foi suprimido questões importantes da Lei Estadual, que não tem nesse projeto. Então, para dar maior segurança jurídica, vincular a Lei Estadual. Porque, segundo o parecer contábil, essas despesas, o artigo 4º aqui, as cessões de direitos creditórios realizadas nos termos desta lei não se enquadram nas definições que trata do inciso 3 e 4 do caput do artigo 29 e do artigo 37 da Lei Complementar Federal, número 101, de 4 de maio de 2000. Eu acompanho também o parecer contábil no sentido de que ela, nos termos que está, ela só, essa cessão se dá somente para despesa de capital. A palavra é aberta com os vereadores. Presidente. A palavra é o vereador William Barcelos. No primeiro momento, eu gostaria de subscrever a emenda que foi analisada tanto pelo contábil quanto pela procuradoria. Seria emenda modificativa ao artigo 1º, acrescentando a expressão ao final, observado o disposto na Lei Estadual 23.422/2019. Da mesma forma, gostaria de, com base no parecer jurídico do analista, fazer uma emenda aditiva, adicionando o inciso 3º ao artigo 2º, fazendo constar: o cessionário deve ser escolhido após prévia licitação, nos termos da Lei Federal 8666, de 93, para seleção da proposta mais vantajosa para a administração, vírgula, em respeito ao princípio da segurança jurídica. Passada essa questão da propositura das emendas, esse projeto eu gostaria de perguntar à presidente da Câmara se ela tem a data do protocolo dele. Apenas para a gente perceber se a gente tem que votar amanhã ou se pode ser. Me parece que tem quase 60 dias. 21 de outubro. Quando ele foi apresentado ou quando ele foi protocolado? Protocolado. Então nós já temos já um prazo já transcorrido. Então nós temos que vir à discussão do projeto. Durante todo esse ano, existe uma publicidade. Sim. Use o microfone. Conferindo aqui, 21 isso, de outubro, mas no ofício de encaminhamento é escrito: para que seja avaliado, discutido e votado em regime de urgência, estamos passando as mãos do ilustre presidente e tal. O projeto de lei 115. Ah, porque dessa vez ele escreveu no início que ele pediu em regime de urgência, porque geralmente ele põe no final. Ah, sim. Ele pediu ele em regime de urgência, que é 21 de outubro. Mas em questão do mérito,
Nós temos aí, ao longo de 2019, toda uma publicidade dizendo aí que o Estado, ele, ao longo de 2018, não fez os repasses como deveria ser feito. De fato, não fez. E isso acabou induzindo a Câmara a uma série de projetos e aprovações de empréstimos. Nós tivemos aí parcelamento do Fundo Previdenciário de 4,6 milhões, tivemos empréstimo de 3 milhões, nós tivemos agora, por último, autorização de empréstimo de mais 5 milhões. E o que a gente percebe é que nós transferimos para as próximas gestões uma série de encargos, seja com o Fundo Previdenciário, seja com aportes, seja com juros remuneratórios. Então, nós já temos uma dívida para pagar mais adiante. E o Estado de Minas Gerais fez diferente, por exemplo, do município de Belo Horizonte, que não assinou o acordo judicial. Nova Serrana fez como a maioria dos municípios mineiros, assinou um acordo judicial. E nesse acordo judicial, mediado pela Associação Mineira de Municípios, nós temos aqui um encarte dizendo que o total da dívida é de 34,3 milhões. No entanto, o acordo judicial, ele apresenta o pagamento de algo em torno de 25 milhões. Nós perdemos 9 milhões nesse acordo, é a primeira questão. Fora isso, nós temos três parcelas que vão cair nos cofres públicos a partir de janeiro. Janeiro, fevereiro e março, de 1,2 milhões. Depois nós temos nove parcelas entre abril e dezembro de 2020. Isso reflete, em números gerais, que a Prefeitura de Nova Serrana vai arrecadar quase 11 milhões de reais desses pagamentos do Estado no ano de 2020. Então, nós teríamos, na prática, 14,4 milhões sendo tomados nesse momento, que seriam pagos entre janeiro de 2021 e setembro de 2022, um ano e meio depois. Então, na verdade, eu mandei para frente uma série de contas a pagar. E agora, que poderia até alimentar o caixa da Prefeitura com pagamentos sequenciais para honrar essas dívidas que contraímos, nós estamos antecipando. E antecipando a qual custo? No projeto, nós não temos números, porque eles não têm que estar aqui mesmo. Vai ser feita uma licitação. Mas quem vai comprar essa dívida? Quem vai comprar essa dívida são empresários, pessoas físicas, participantes, claro, de um fundo de investimento, bancos. E a pergunta do Vanduíra é o seguinte, você compraria? Eu não. Aí o que acontece? Quem compraria é quem está disposto a comprar barato. A comprar barato. Então, assim, eu não tenho uma segurança também de autorizar um negócio que em tese seria de 34, que depois tem um acordo de 25, que eu receberia 11 em 2020 sem mexer uma palha. Mas eu prefiro vender. E vender a que preço? Quanto que eu vou receber por isso? Então, isso não nos dá segurança. Aí, até aproveitando o momento, eu cito o caso, presidente, do Cruzeiro, que foi rebaixado. Cruzeiro, ele foi rebaixado. Nós já fomos rebaixados também, enquanto gestão para a Série C. Por isso que nós não estamos pegando empréstimo. Mas o Cruzeiro, o que ele fez, presidente? A situação está tão crítica, mas tão crítica, que ele antecipou receitas de 2020, de 2021, de 2022. Mas ele vai ter uma série de compromissos para pagar. Mas ele já antecipou. A minha preocupação é justamente essa antecipação. Porque compromissos futuros nós fizemos já. Nós assumimos aqui com empréstimos. Esse projeto é um projeto que eu estaria assim, confortável de votá-lo se ele estivesse aqui no mês de março, no mês de abril do ano que vem. Não sei nem se pode. Mas por quê? Aí eu teria a certeza se o Estado, por exemplo, pagou essas três parcelas de 1 milhão e 200. E se ele, de fato, vai pagar até o final de 2020 os 11 milhões que está aqui para poder pagar. O compromisso judicial foi feito. Duas seguranças eu não tenho. Primeiro, que o Estado vai pagar. E segundo, que vai ser um bom negócio.
conversei no final de semana com o prefeito de uma cidade aqui em volta de Nova Serrana, perguntei como é que está a situação da gestão. Ele falou assim, de recurso mesmo. Ele falou, melhorou bastante, não tem nada a reclamar. E eu vi prefeitos aí parados de reclamar. Eu não estou vendo prefeito nenhum reclamando de falta de repasse do governo do Estado. Reclama das dívidas de 2018. Mas dos pagamentos agora regulares, eu não tenho visto reclamar. E se a gente já passou pela fase mais difícil, eu acredito que é o momento de aguardar e de esperar esses pagamentos serem feitos. É, e também não tenho nem a segurança de que votando também nós teremos esse recurso. Porque isso aqui também tem que passar pelo Senado, não é isso? O Senado tem que avaliar ou não? A transação? Porque nós temos resoluções do Senado que acabam disciplinando a questão dos créditos. Né? A Deise acredita que nesse caso aqui não, né? Nem Deise. Até amanhã eu vou ter uma posição formada sobre isso, até porque eu estou lendo um parecer do relator do Senado, que cuidou da análise da mesma transação em alguns municípios, desse tipo de transação, em Goiás, a Belo Horizonte já fez também essa questão de fundo de investimento. Então, estou querendo analisar aí, tem um relatório até do senador Lindenberg Faria, que fez, parece que ele é até favorável à transação, mas ele tem algumas ressalvas, e eu estou querendo ver justamente essas ressalvas. Até amanhã eu posso analisar e até oriento aí ao jurídico que analise aí a relatoria do senador Lindenberg Faria acerca desse tipo de matéria. Né? Então, presidente, na comissão eu vou me abster da votação e vou tentar fazer uma leitura até amanhã do projeto. Os demais vereadores? Presidente. A palavra ao vereador Jadir Chanel. Eu vejo com uns olhos meio duvidoso essa assinatura do atual governador em juízo de pagar essa dívida, porque o Estado, na verdade, ele está quebrado. O repasse, que foi assinado também em juízo de repassar fielmente a partir daquela data, está sendo repassado para os municípios. Agora, o valor que vai ser pago aos municípios devedores, o valor é exorbitante. São tanto zero que eu nem arrisco nem falar. Mas eu acredito que, pelo fato que foi assinado em juízo, tem segunda instância, terceira instância, apelação, tem tudo para o Zema correr depois para tentar rever, porque se o Estado está quebrado, está pagando fielmente os repasses mensal, ele não vai ter crédito para pagar essas dívidas, não. Então, eu acho que a oportunidade é muito grande da gente salvar esse valor. E também, da mesma forma que, se foi desse pleito tirado esse recurso, ele tem que chegar nesse pleito. Então, eu sou totalmente favorável, presidente. Senhor presidente. A palavra ao vereador Alberto. Zé Alberto. A gente percebe um monte de... O município de Nova Serrana tem uma dívida hoje de 51 milhões. E a gente vê, agora foi explanado por William aqui, por várias coisas que foi pegar recursos, sempre jogando a culpa no Estado. E a gente vê esse documento aqui encaminhado pela Associação Mineira dos Municípios, e eu não vejo isso aqui como um documento oficial. Então, eu quero pedir vista desse projeto, para a gente analisar melhor. Presidente. Para o vereador Cabral. Ah, desculpa, doutor Lenino. A voz parecida. Só um esclarecimento a propósito da questão levantada pelo vereador professor William. Você já terminou, Zé Alberto? Ah, tá. Mas só prestando atenção, o que ele falou? Sim, sim. Pode falar, doutor. Eu analisei a questão da autorização do Senado e concluí que ela é desnecessária em razão de a operação não se caracterizar como uma operação de crédito. Apesar de ter o nome cessão de crédito, ela é prevista no Código Civil e tudo, mas o município cedente desobriga-se totalmente em relação ao cessionário, ou seja, a obrigação de pagar é transferida exclusivamente ao Estado de Minas Gerais.
Em virtude disso, eu não fiz nenhuma recomendação nesse sentido de obrigação de autorização do Senado Federal. Os demais vereadores? Cabral. Presidente, eu até acho uma negociação assim, interessante para a gente conhecer melhor. Será que tem alguma cidade que já fizeram? Será que já foi homologado esse acordo entre o governador e o Estado? Porque o projeto está meio vago mesmo, às vezes é só isso mesmo, mas eu não tenho como nem falar nada, porque eu só li a mensagem dele, vi o valor, porque, igual até o vereador de Chanel falou aqui, o Estado, com um sério risco, não nem pagar. Né? Será que quem é corresponsável, se o município é corresponsável, se a dívida não pagar, que são a duplicada que está vendendo, né? Ninguém sabe se vai pagar. Quando você vende uma duplicata ou troca um cheque, você é corresponsável por ele. Se ele voltar, a gente é obrigado a pagar, não é isso? Eu vejo um negócio assim. Então, assim, eu gerei dúvida mesmo, mas eu prefiro conversar melhor depois com o contábil e o jurídico a respeito. Muito obrigado. Senhor presidente. Com a palavra, o vereador Bantuí. Boa tarde a todos. Eu acho, no meu terceiro mandato, nós estamos passando a pior crise de Nova Serrana. E esses pedidos de vista, eu respeito todo mundo, respeito o professor que entende muito, mas a cidade está sendo prejudicada, a população está sendo prejudicada. E hoje o povo não é bobo, não, a gente somos pré-candidatos. A gente não está deixando a cidade fluir, né? Então, eu queria pedir aos colegas que, igual o professor que entende muito, se é ilegal, tudo bem, eu não entendo nada. Eu, falar a verdade, eu quinta série, hoje seria o quarto ano. Mas vamos deixar a cidade crescer um pouquinho, pelo menos no último ano, ver, ajudar o prefeito, ver se pode fazer alguma coisa, se não pode. A gente pede vista, agora é só na metade do ano que vem do projeto. Aí a gente vai fazer o quê? E quem vai ficar prejudicado é a população. Isso aí, se estiverem ouvindo, a população que está sendo prejudicada e as consequências vão vir em outubro para nós. Eu já tenho experiência nisso. Já dei conselho a muitos colegas que nem estão aqui mais. Não adianta, gente. A gente ficar batendo no prefeito, ser contra. É porque é complicado. A gente não deixa a cidade crescer, não. É porque vereador não dá conta de fazer nada, não. Mas atrapalhar, toda hora dá conta. Vocês me desculpem. Agora, o professor que entende muito, se é ilegal, ele falou que vai ver amanhã, tudo bem. Ele entende. A gente tem que respeitar ele, porque ele é uma pessoa que está formando até para advogado. Né? Quem dera, se eu tivesse a chance de ter um décimo da inteligência dele. Né? Mas vamos usar isso para fazer o bem. Né? Muito obrigado. Presidente. Com a palavra, o vereador Jadir Chanel. Depois você, professor. O colega Cabral, ele abordou um ponto até interessante, e até eu gostaria de pedir o doutor Lenine que trouxesse a resposta a ele, que serve não só para ele, mas para os demais, sobre que seria como comprar pegar um cheque de alguém, se ele não pagar, se o município tem que... ele é o corresponsável pela dívida. Nesse caso de cessão, não se aplica o raciocínio dos títulos de crédito, não tem nada a ver, não. Se o município ceder o crédito, o Estado de Minas Gerais vai ser obrigado a pagar o cessionário, a instituição financeira. Essa instituição financeira não pode vir cobrar do município, não. A operação que é tratada no projeto é essa. Outra questão, respondido? Outra questão que é muito falada sobre a questão do valor da dívida, se não me engano, acho que foi a própria Deise que, num dos relatórios, ela trouxe um percentual que acho que é em torno de 200 milhões, que é o permitido pelo Estado, o endividamento, né? Que, no caso, estaria agora, então, de um quarto do valor permitido. Se ela puder confirmar isso? Isso, foi no projeto 96, né, que autorizou o empréstimo de 5 milhões. Porque neles eles apresentaram o relatório de gestão fiscal, e no relatório de gestão fiscal, realmente, eu estou até com ele aqui em mãos,
o limite da resolução do Senado Federal para o município de Nova Serrana, naquele momento, era R$ 228.458.489,26. Esse era o limite de crédito, mas, como o doutor Lenine mesmo disse, e no projeto de lei já vem qualificado, não é uma operação, não se trata de uma operação de crédito. Por isso que eu não fiz a análise dos limites da LRF e do Senado. Então, por esse motivo, a minha única observação, eu não sei nem se vai ser sanado só com a emenda que a doutora Márcia pediu, é de constar lá no artigo 4º, em conformidade com o artigo 1º, parágrafo 8º, da lei estadual, que fala do tratamento dessa sessão. Porque aqui na lei estadual deixa bem claro que deve ser tratado como venda definitiva de patrimônio público. E não é uma operação de crédito, é como se ele estivesse vendendo um bem. Obrigado, presidente. Presidente. Com a palavra o vereador William. Só para fazer uma complementação aqui, né, que o vereador Vantuí, né, falou da questão de até mesmo prejudicar o executivo, só para deixar claro aqui, vereador, não foi eu que pedi vista, não, não pedi vista, não, tá? Ah, tá. Aí eu falei o seguinte, que eu vou votar amanhã de acordo com a lei. Então, hoje eu não tenho formação... não, tranquilo, agora eu entendi. Então, assim, eu não tenho opinião formada hoje sobre o projeto, mas amanhã eu tenho que ter. Amanhã eu tenho que ter. Ou que sim, ou que não, ou que vou me abster. Então, mas eu não sei hoje. Vou ter que amadurecer esse raciocínio. Agora, nós temos que imaginar... vereador Hamilton sabe disso, é uma pessoa experiente, Hamilton. Nós somos apenas um grão de areia num grande universo, até político. O vereador Jadir falou da falta de perspectiva de receber isso do Estado. O Estado foi lá e assinou um acordo. Esse acordo transitou em julgado. Transitou em julgado. Isso aí já foi uma... Assumiu essa dívida. Reconheceu. Agora, a única coisa que pode acontecer é a execução. Agora, em relação a essa falta de perspectiva, eu volto naquela questão da gente ser um grão de areia. O Brasil e o mundo, ele é motivado por especulação. Quem criou a informação de que o Estado não vai pagar os municípios foi justamente o secretário que cuida das finanças do município, do Estado. Agora, por que ele criou isso? Eu, se eu fosse um secretário de finanças de um município, eu não falaria que eu não vou honrar um compromisso futuro sem o conhecimento do prefeito, ou sem a anuência do prefeito. A que preço ele veio a público falar isso? Será que não é para poder favorecer os grandes empresários, o capital econômico, que vai chegar agora e vai comprar a preço de banana dívidas que o Estado vai ter que pagar mesmo? Será que não é uma maneira de pessoas se enriquecerem? Porque nós estamos falando, o Jadir falou que não, são muitos zeros, são 7 bilhões. 7 bilhões para o Estado, porque são muitos e muitos municípios. Então, nós temos que entender qual que é o sentido de uma pessoa como responsável pelas finanças vir dizer que vou pagar talvez até março. De mais para frente, a gente não sabe se vai dar conta de honrar esses compromissos. E os compromissos são maiores até março mesmo. Eu não sei até que ponto que isso não é uma especulação, por isso que eu falei que eu estaria mais confortável a partir de abril, para saber se vão pagar ou não vão. Porque amanhã nós podemos ter uma surpresa, assim como aquilo que não era surpresa para mim. No início da legislatura eu falei, Pimentel não vai pagar os municípios mais. Falava com o prefeito, falava com o secretário, falava com o vereador, falava com o deputado, e falava, a gente não pode levantar contra o governador, vai que ele toma raiva do município e não manda nada para a gente. Mas indiferente de tomar raiva ou não tomar raiva, não mandou, foi nada mesmo. Né? Então, eu fui das poucas pessoas aqui a chamar o pilantrel de pilantrel naquele momento. Mas depois que ele saiu, todo mundo achou no direito de chamar ele de pilantrel. Porque bater em cachorro morto é muito fácil. Né? Bater em cachorro morto é tranquilo.
falava que ele ia ser reeleito, que ele estava com a máquina na mão, que ele estava com dinheiro e que ele iria pagar até as eleições, porque ele não seria louco de deixar os municípios servidores sem receber. E ele foi louco, ele fez isso. Fez isso. Não sei a que custo, a que preço, a que intenção. Mas, só para encerrar essa discussão, eu temo é justamente o interesse financeiro que está por trás dessa operação. Nós temos recurso de nióbio que vai entrar, nós temos recurso de pré-sal que vai entrar. Quando o colega Vantuí diz que nós vivemos, né, uma das maiores crises, parece que nós estamos lá no fundo do poço, que não tem lugar para a gente ir mais fundo, não, e que agora a única chance que nós temos é pisar no chão e subir. E eu acredito ainda que nós vamos subir, não somente como município, mas como Estado. Obrigado, presidente. Obrigado. Bom, com a palavra o vereador Remirto. O Vandir estava me alertando aqui a respeito do projeto 58, que tem um artigo lá que vinculou o pagamento dos servidores ao recebimento dessa dívida com o Estado. Será que não vai alterar isso aqui? Depois eu gostaria até, com calma, ler lá o que fala no artigo, aquela vinculação. Como que é? Vamos ver se nós temos essa resposta aí por parte do jurídico. E depois, a respeito do que o Jadir falou, também eu acho justo receber nesse mandato, porque esse dinheiro era para ter vindo durante essa gestão, né? Então, que ela também, eu torço para que ela venha durante a gestão. Bom, nós estamos aqui... Terminou, Remir? Desculpa. Terminou? Nós estamos aqui de uma situação seguinte. Nós temos o tempo do projeto, nós temos os pareceres, nós temos as opiniões divididas, temos um pedido de vista por parte do vereador, e eu não quero, em momento nenhum, fazer uso da prerrogativa única de presidente da comissão, mas eu gostaria de colocar aqui em deliberação por parte dos vereadores até a questão do pedido de vista. Eu posso rejeitar ou não o pedido de vista, mas eu gostaria de colocar aqui em deliberação com os vereadores por causa desses precedentes em relação ao projeto e o tempo do projeto para que a gente possa aproveitar o máximo dessa proposta. A questão aí que eu vejo é que o senhor já deu a palavra para todos, todos já manifestaram, é uma pré-votação já, que já ocorreu. Então, eu defendo assim, o direito de cada vereador aqui. É direito do vereador pedir vista. Igual o Jardim me perguntou, eu até fiz a pergunta aqui agora no WhatsApp aqui para o Eduardo, para confirmar o tempo que está aqui na casa. Sim. Eu acredito que pelo meu documento aqui está na minha mão e está dentro do período regimental. Até falei com ele, se fosse o caso, depois poderia se fazer uma extraordinária, porque a presidente já me pediu o levantamento de que dá falta, né, que não está aqui, em deliberação. Acredito que são só os últimos projetos mesmo que deu entrada, mas é só deixar registrado que é direito do vereador, de qualquer vereador, fazer vista. E já houve aqui uma pré-votação. Presidente, eu queria só, para que deixasse claro para a gente... Para a gente entender, diante dos pareceres que houve, qual o sentido, qual a dúvida do colega em pedir vista, qual a formação pelo fato do pedido de vista, para que a gente possa entender melhor? As dúvidas são várias. Baseado em qual documento que nós estamos falando que o Estado deve alguma coisa para o município de Nova Serrana? O que está nesse projeto aqui falando isso, que existe essa dívida? Aonde que tem esse documento? Um reconhecimento do Estado assinou um papel aqui falando que existe essa dívida. São várias dúvidas que existem nesse projeto. É um pedido de vista meu e como foi falado pela doutora Márcia, eu espero o respeito do regimento, porque se o regimento não for cumprido aqui, tem o fórum para poder dar a nós o direito. É importante o vereador Alberto fazer a menção da origem do seu pedido de vista, até para ser feito uma resposta por parte devida do município. Por isso que eu creio que é importante que você possa fazer essa colocação. Presidente, essa discussão, né, em torno das vistas,
eu vejo que ela é muito por causa que é um projeto tão complexo e nós estamos discutindo ele pela primeira vez. Quando a gente vê aí em outras casas... Ficou esse tempo todo na casa, porque se a gente tivesse discutido ele umas 3 vezes, a gente não estava tendo esse problema hoje. Então, nós temos dúvidas justamente porque é a primeira vez que o vereador teve contato. Eu não nego, eu estudei esse projeto ontem. E aí, mesmo assim, permaneceu dúvidas. Aí vem a maior das dúvidas agora, que é essa questão levantada pelo colega Remito, da assessoria dele. Porque, de fato, nós demos como garantia aqui para os servidores, naquele parcelamento do fundo, o dinheiro do Estado. Agora, a gente pega. E aqui no projeto de lei fala que não pode pagar, previdência. Então, lembrar, vereador. Aí eu não tenho conhecimento para poder analisar. A vinculação do pagamento era para o fundo. Não, é a vinculação se saísse o empréstimo, mas o empréstimo não saiu do projeto 58. Ele não saiu o dinheiro aí. A vinculação estava associada ao pagamento que estava para receber. Esta lei, ela vai ser revogada? Vamos pedir a Deise, que tem mais conhecimento, que é uma questão técnica do 058, projeto 058, que realmente eu também estou com dúvida com relação à retornada. A vinculação não está nesse aspecto, não? Eu acredito que sim. Pois não, Deise. Tem que conferir lá direitinho no corpo do projeto, mas... Na mensagem de encaminhamento, eu tenho certeza que, não só no 58, como neste de empréstimo aqui de 5 milhões, todos eles, no corpo da mensagem de encaminhamento, já vem citando essa dívida com o Estado e já vem colocando a perspectiva de recebimento a partir de janeiro, que esse dinheiro poderia ser usado para quitar os débitos. Então, em questão dos parcelamentos, né? Tanto do fundo quanto do empréstimo. Então, tem que só conferir o do 58 especificamente no corpo, mas na mensagem de encaminhamento eu tenho certeza, porque eu analisei todos. Perfeito. Presidente, só corrigindo, o senhor está enganado mesmo, sabe por quê? O empréstimo não saiu, mas o parcelamento do fundo saiu. O empréstimo era o projeto 07, no início do ano. 58 nós efetivamos a lei. Houve o parcelamento, ele não tinha nada de empréstimo, não. Não, o parcelamento foi com aquela discussão em torno que não de empréstimo. Está ligada. O parcelamento foi vinculado. Pastor Giovanni, pastor, como falado pelo William, porque o prefeito queria parcelar em 60 vezes e foi parcelado em 36. Mas, inclusive, está sim relacionado ao fundo previdenciário. O que não saiu foi o recurso para fazer o asfalto que está sendo feito agora no Conselho Elias, que seria um asfalto com 6 centímetros e, infelizmente, está uma casca de ovo. É casca de ovo, é pesado. Presidente, só... presidente. A palavra, Cabral. Eu acho que até mais um assim, demonstrou que as comissões não podem ser juntas, não. Uma prejudica a outra. Porque às vezes um tem direito de pedir vista, como é conjunta, a maioria fala, e acaba prejudicando a opinião e até às vezes a falta de conhecimento da pessoa de estudar o projeto. Porque esse projeto, às vezes, a gente pode colocar uma emenda nele. Às vezes, da mesma forma que o prefeito tem direito de receber dinheiro que foi feito na gestão dele, ele pode, a gente pode colocar uma emenda também para ele pagar o dinheiro que ele pegou de empréstimo, para pagar em 20 anos, que já passou de 15 milhões que ele pegou de empréstimo, endividou o município. Então, a gente cabe uma emenda também. Então, assim, eu acho que. Até uma coisa para rever, eu acho que as comissões têm que ser separadas. Senão, um colega vai atropelar a opinião do outro, a vontade do outro, porque se esse projeto entrar no plenário, ele toma pau. Eu sou como líder do governo, eu falo com o senhor hoje, que eu acho que é ruim ter projeto assim, não ser aprovado. Mas, assim, eu acho que as comissões junto, presidente, têm que ser muito revistas, porque, infelizmente, acabou de provar que passa até por cima do regimento. Obrigado. Hein, Cabral, mas essa questão da reunião em conjunta com as comissões é um consenso entre os presidentes, entendeu? Pois é, mas então assim, eu acho que tem que ser revisto. Foi um consenso, o respeito deve ser muito. Porque eu acho que se fosse a comissão só, o Zé Alberto não receberia essa resposta. Porque joga no plenário, a maioria passa, e a gente não sabe nem o projeto está votando, porque esse projeto aqui é muito polêmico. Às vezes eu quero colocar uma emenda nele. Por onde eu vou começar essa emenda? Eu quero colocar uma emenda aqui, que o dinheiro que ele receber lá
vai descontar já a dívida que ele fez no período dele, no mesmo valor, no mesmo direito que ele tem de receber a dívida que o governo deixou de passar para ele. É, vamos descontar, então, a dívida que ele fez, mesmo os empréstimos, a dívida consolidada e tudo. Toda emenda é sujeita à avaliação. Pois é, mas como é que a gente vai colocar aqui o projeto? O senhor conhece a fundo esse projeto, o senhor como líder do governo? Sim. Quantos milhões nós vamos pegar, então, se descontar aqui? Quantos milhões? É, se descontar aqui. Aqui está falando... Isso aí já é posterior, meu amigo. Ué, mas... é que a questão de juros é oscila. Nós vamos... É, acho que eu creio que nós estamos debatendo aqui uma coisa que não vai trazer benefícios. Vereador Cabral, concordo plenamente com você, vereador. Eu queria saber, só um minutinho, se as comissões fossem sozinhas, a gente teria que colocar todos os vereadores nas comissões? Porque eu queria sair da comissão. Não, nessa não, nesse pleito não, só na posterior. Então, na outra, eu não vou ser membro de comissão nenhuma. Aí, igual meu amigo Cabral é muito gente boa também, deixa ele na minha comissão, porque aí ele fala o que ele quiser e deseja. O meu amigo Paraguai, como você falou, é a gente que nós temos nossas atribuições, nós não temos que escolher, não. Se a presidente fazer, a gente é obrigado a entrar. Não tem como eu falar assim, eu não quero fazer parte, não. Se for escolhido, tem que sair e justificar. Não é deixar quem quer, não. Nós temos nossas atribuições para cumprir perante a população. Eu sei, Cabral. Então, para que existe comissão? Vamos juntar os três vereadores, vamos fazer a comissão de todo mundo junto. Colegas, vamos ouvir a presidente. Vereador Cabral, concordo com o senhor plenamente. Essas reuniões conjuntas, elas não têm o mesmo efeito de comissão separada. Nós fizemos... agora, no finalzinho do ano, por falta de condições financeiras mesmo da Câmara. Mas eu espero que a nova presidência mude, coloque a reunião separadamente, pode ser até no mesmo dia, mas cada uma no seu horário, porque, infelizmente, as opiniões ficam divergentes, né? Então, eu acho que se a reunião fosse separada, os trabalhos seriam melhor. Nós só fizemos dessa forma por economia, mas eu concordo plenamente. Agora, quanto ao que o Hamilton disse, também concordo com ele. Projeto 58 tem a ver com essa vinculação do Fundo de Previdência de Servidores Públicos. Não tem nada a ver com o empréstimo que ia ser feito de 5 milhões. Se ele foi aprovado, se ele foi resgatado ou não, não faz parte do projeto 58. Então, o que o Remito falou está corretíssimo, viu, Remito? Essa vinculação tem a ver, sim. Agora, quanto aos 34 milhões, a pergunta fica no ar. Será que as parcelas vão ser pagas? Será que vai ter como quitar essa dívida? Se a gente tem certeza que a gente vai receber, nós não precisávamos nem ter feito nenhum tipo de empréstimo. Precisava vender nenhum terreno, fazer nenhuma permuta. Esse projeto é polêmico. O valor é muito alto. Então, fica aqui um ponto de interrogação para cada vereador. Vocês concordam? Vocês têm certeza? Porque vai ser difícil essa dívida ser quitada. E qual o valor que a gente vai resgatar? Nem o valor ninguém sabe. Quantos por cento? Qual será a diferença que a prefeitura vai resgatar? São projetos polêmicos. Igual até é bom o Tiago estar aqui, porque, Tiago, eu sempre falo, eu não quero deixar nenhum projeto para ser votado depois. Quero fazer a última reunião e terminar todos os trabalhos. Mas depois até te convido, vá na minha sala e veja quantos projetos polêmicos nós temos aqui. Mesmo se fizesse uma reunião hoje, amanhã, depois, nós não conseguiríamos sanar os projetos que aqui estão. Então, eu gostaria que você fosse lá e que os advogados, nossos procuradores, pudesse te explicar, porque eu sou uma pessoa que eu não queria mesmo deixar nenhum projeto para ser votado depois. Mas, diante dos fatos, é impossível. A gente corre o risco de votar e prejudicar os nossos queridos servidores municipais de Nova Serrana.
Com a palavra, a doutora Márcia. A observação que o vereador Remirto fez, eu estava consultando aqui o projeto de lei 058, que originou a lei 2679/2019, e realmente, senhor Remirto, é pertinente a sua observação. O artigo 5º da lei 2679, ela fala o seguinte: artigo 5º, deverá ser vinculado ao Fundo de Participação dos Municípios, FPM, como garantia das prestações acordadas no termo de parcelamento ou reparcelamentos não pagas no seu vencimento. Parágrafo único, a garantia de vinculação do Fundo de Participação deverá constar de cláusula do termo de parcelamento ou reparcelamento e de autorização fornecida ao agente financeiro responsável pelo repasse das cotas e vigorará até a quitação do termo. Então, fica aí também essa informação para melhor ajudar os senhores a decidir. Perfeito. Então, está aí, nós vamos conceder o pedido de vista ao novo vereador, tanto pelo direito, tanto quanto pelas colocações que foram feitas. É questão do princípio aí, do direito, a gente vai permanecer aí com o pedido de vista. E passamos à discussão do projeto 127. Pastor Giovanni, eu agradeço, senhor, pela compreensão. E também existe essa disposição também da presidente, né, de ver a viabilidade da gente ver a pauta, né, sugar aí a pauta. Gostaria de fazer projetos. Só um momento. Da gente sugar essas pautas, de repente houver essa possibilidade, né? Eu creio que vai ser bom, de toda maneira. Fazer um requerimento pela mesa, pela comissão, já que está com vista, né, para que o executivo ele mande a cópia do acordo que foi estabelecido, porque a dúvida do Zé Alberto pairou no seguinte, porque a gente tem no projeto aqui um mero encarte do acordo, que foi obtido através, deve ser do site da Associação Mineira de Município. E quando a Terezinha fala da questão de 34 milhões, não são 34 milhões. O Estado, pelo acordo, ele vai pagar bem menos, acredita que em torno de 25 milhões. E aquela questão de quem compra mais barato, pelos acordos que eu andei analisando, não desse tipo dessa ação judicial, mas outros acordos de venda de crédito, normalmente se paga 17% a menos do valor. Então, assim, nós temos que saber que valor que nós estamos concedendo. E também analisar essa questão, claro, do remito. Então, assim, eu gostaria até de enaltecer a sua inteligência, pastor, nesse aspecto, de conceder e perceber que se trata de uma questão institucional e que aqui não teve nada relacionado a travar o projeto. Até porque nem quis pedir vista, porque sabia que alguém ia falar alguma coisa relacionada a isso. Obrigado. Eu creio que, às vezes, tem projeto que vem para cá e ele é uma garrafa. Aqui nós transformamos ele num pedaço de pau ou de ferro. Aqui sempre há, principalmente os projetos que existem, uma possibilidade de projeção do executivo. Sempre acontece. Isso aí é notório, isso aí, desde que Câmara existe, sempre vai haver. E cada um tem o seu juízo de valor. E é isso que nós estamos usando aqui, de acordo com a discussão. Passamos à discussão do projeto 127, institui a Semana de Orientação, Conscientização, Prevenção e Combate à Nomofobia no âmbito do município de Nova Serrana e da outras providências. Quero passar aqui a presidência para o vice-presidente, né, o Chiquinho, porque eu sou autor do projeto, para a gente ter mais facilidade da discussão do próprio projeto. Com a palavra, o vice-presidente Chiquinho. 127. Eu já passo o projeto 127 para a doutora Márcia, e já aproveitar, pastor, não falei no projeto 115, parabenizar pelo bom senso. Eu acho que esse projeto 115 é melhor fazer uma discussão melhor, como foi a primeira discussão, e também pela observação do Remito, né? Parabenizar aí pelo bom senso. Então, a doutora Márcia está
discussão com a doutora Márcia. Projeto de lei 127/2019. Institui a semana de orientação, conscientização, prevenção e combate à nomofobia no âmbito do município de Nova Serrana e da outras providências. Artigo 1º, fica instituída a semana de orientação, conscientização, prevenção e combate à dependência tecnológica, entre aspas, nomofobia, fecha aspas, no âmbito do município de Nova Serrana, a realizar-se na última semana de março. Parágrafo único. Considera-se nomofobia o desconforto ou a angústia causado pela impossibilidade de comunicação por meios virtuais, aparelhos de telefone celular, computadores, tablets e outros aparelhos similares utilizados para comunicação. Artigo 2º. A semana de orientação, conscientização, prevenção e combate à nomofobia deverá constar no calendário oficial de eventos do município de Nova Serrana. Artigo 3º. Para o cumprimento do disposto nesta lei, as secretarias de saúde, educação, comunicação e demais secretarias interessadas poderão firmar parcerias ou celebrar convênio para estabelecer o período de realização durante a semana, indicar a equipe multidisciplinar que executará as ações educativas e informativas sobre a prevenção e a detectação de pessoas com distúrbio. Realizar encaminhamentos para avaliação, diagnóstico e tratamento. Artigo 4º. As despesas decorrentes da execução dessa lei correrão à conta de dotações orçamentárias apontadas pelo Poder Executivo. Artigo 5º. Essa lei entrará em vigor na data de sua publicação. É de autoria do vereador Giovanni Máximo da Silva. Pastor Giovanni, o parecer jurídico é pela viabilidade e constitucionalidade do projeto. Existe alguma recomendação, doutor? Não? Então, passo aos senhores vereadores. Então, em discussão o projeto, eu passo para o relator dar seu parecer. Dentro do parecer jurídico, a constitucionalidade, meu voto é favorável. Pela ordem, senhor presidente. Concedido. Essa proposta, eu até recentemente, algo me ajudou até a clarear a importância desse projeto de conscientização em relação à nomofobia. Nós temos hoje muitos pais que têm até liberado para os seus filhos o uso dos automóveis e, posteriormente, no uso dos automóveis, o vício do uso do celular, principalmente, tem levado muitas pessoas a acidente, tirar a vida de pessoas apenas ali pelo, né, o costume de usar o celular, e a pessoa não sabe nem separar o momento e a hora para isso. Tamanho é o vício do uso dos aparelhos celulares, os smartphones. A gente percebe que hoje tem até casa de recuperação para as pessoas se libertarem do uso do celular. Tamanho é a importância da conscientização, do equilíbrio no uso desses aparelhos, que tem a sua grande vantagem, mas que realmente tem trago grandes perdas, até de vida, até da comunhão familiar, né, tem prejudicado demais. Então, a gente deixa essa proposta aí da importância dessa conscientização, né, esse desenvolvimento aí dessa conscientização junto à população, e eu creio que a gente pode prevenir muitos problemas futuros que, no momento, já existem e com muita intensidade. Obrigado. Palavra, presidente. A palavra, Chiquinho, desculpa. Palavra, Cabral. Parabéns, pastor. E pastor Giovanni, além disso, nós vamos evitar até multa, né, pastor? Não é só o acidente, que a pessoa pegar o telefone, e é poucas pessoas que não dão conta de. A gente vê aí pelas redes sociais até acidente, né? A pessoa dorme conectado na energia, o celular, e é muito perigoso mesmo. Uma campanha, parabéns.
Presidente. Palavra com o professor William. Sou favorável ao projeto. É, até penso em entrar com uma indicação nos próximos dias para poder até complementar essa questão do projeto de lei, porque, analisando o projeto, ele tem uma preocupação com a questão da saúde daquelas pessoas que têm esse desconforto, angústia, que é causado pela impossibilidade de comunicação pelos meios virtuais. É, no entanto, eu trabalhei durante quase 8 anos como diretor de uma unidade do Centro Vocacional Tecnológico, e a gente tinha políticas específicas para a terceira idade, para aquelas pessoas de baixa renda que não tinham acesso aos meios de comunicação, internet, computador. Então, o que a gente fazia? Ao invés da gente simplesmente excluir aquela clientela, a gente percebia que aquele público que sofria dessas angústias poderia ser incorporado em turmas onde todos os alunos tinham a mesma realidade. A faixa etária, ou seja, nós tínhamos turmas de terceira idade, nós tínhamos turmas que eram de crianças da Casa da Sopa, depois a própria Casa da Sopa começou a oferecer esse curso lá, mais próximo da comunidade. Então, mais do que tratar das pessoas que têm essa angústia, têm essa fobia, nós temos também que proporcionar o acesso e demonstrar que a tecnologia ela está na nossa sociedade como algo irreversível e que as pessoas vão ter que conviver com ela. Então, considero que essa ação, essa indicação, até mesmo um projeto de lei nesse sentido, vai complementar a proposta apresentada pelo senhor da semana de orientação e voto favorável ao projeto, né, já com essa perspectiva de reflexão. Obrigado, presidente. Presidente, o autor do projeto, quero parabenizar ele também, a fala do Cabral foi bem válida. Eu acho que acredito que isso aí vai acontecer, diminuir vários acidentes futuros. No futuro, eu acredito, pastor, esse projeto seu vai ajudar muito na orientação, nas escolas, já começar dentro das escolas. Isso é muito bom. O Santos sempre me chama a atenção. Chiquinho, você mexe muito nas redes sociais. Realmente, olha, Sandro, que a gente extrapola, passa o tempo mesmo. Né? Às vezes, a gente tem mais tempo nas redes sociais, às vezes, do que, às vezes, no próprio serviço da gente. Né? E, então, as palavras do Will também foi válido, porque realmente é uma situação que está preocupante. A gente vê acidente direto acontecendo, como eu disse, que a pessoa preocupa mais nas redes sociais, está no telefone, está aqui mexendo e dirigindo. Né? O Zé Faquinha, se você quiser falar, porque ele tem consulta agora, se quiser, está liberado. Eu pedi a liberação, porque eu tenho uma consulta agora às 5h30. O figuinho embaixo não está bom, não. Está liberado, Zé. Palavra. Sandro Moretti. Pastor, gostaria de parabenizar o senhor aí por esse projeto aí de lei. Muito importante. Muito bom. Né? Como o Chiquinho mesmo falou, parece que esse projeto o senhor fez para ele. Nós temos que ajudar nosso irmão aí, porque já tem que ir à casa mesmo aí, um exemplo. Já falei para o Chiquinho várias vezes, ele parece, viciou tanto o negócio, 24 horas de plantão. Se tem ficha, você dirige, toma cuidado com isso aí. Parabéns pela iniciativa, favorável. Então tá bom, tem mais algum vereador? Chiquinho, também gostaria de dar os parabéns ao pastor Giovanni e dizer que sou favorável ao projeto. Muito bem, Isabel. Então, pastor, tá. Projeto aprovado, né, para ir para plenário. Volta a palavra para o presidente. Eu creio que sem mais no momento. Mais um projeto. Ah, tá certo, 128. Passamos à discussão do projeto 128, que institui a Declaração Municipal de Direitos de Liberdade Econômica, com normas e princípios de proteção à livre iniciativa e ao livre exercício de atividade econômica e da outras providências, de autoria aí do professor William, com a palavra a doutora, posteriormente o autor, o relator. O projeto de lei 128/2019, de autoria do professor vereador William,
ele nos remete à Lei Federal 13.874/2019 e concretiza, no âmbito municipal, regras que disciplinam a liberdade econômica. Tem algumas, na análise do Dr. Lenine, tem algumas recomendações? Eu vou pedir a ele para explanar, por favor, as recomendações que foi feita ao projeto. Senhores, a legislação que é proposta vem na linha da lei federal, como foi dito pela doutora Márcia. Uma questão pontual apenas que eu observei foi relativa ao artigo 4º, inciso 11, alínea A. Vou fazer a leitura, que eu acho que vai ficar mais produtivo. O artigo 4º dispõe o seguinte: são direitos de toda pessoa, natural ou jurídica, essenciais para o desenvolvimento e o crescimento econômico do município, observado o disposto no parágrafo único do artigo 170 da Constituição, inciso 11. Não ser exigida medida ou prestação compensatória ou mitigatória abusiva em sede de liberação de atividade econômica no direito urbanístico, entendida como aquela que, alínea A, distorça sua função mitigatória ou compensatória de modo a instituir um regime de tributação fora do direito tributário. A Lei Federal 13.874, ela continha um dispositivo idêntico, e esse dispositivo foi vetado pelo Presidente da República, por recomendação do Ministério da Economia. As razões do veto foram as seguintes: o dispositivo proposto sugere a possibilidade de instituição de regime de tributação fora do direito tributário, trazendo a tecnia à norma, o que carece de sentido, precisão e clareza em seus termos, não ensejando a perfeita compreensão do conteúdo e alcance que o legislador pretendeu dar à norma, em desacordo com o disposto no artigo 11 da Lei Complementar 95 de 1998. Eu concordo com as razões do veto presidencial. Realmente, é difícil até de imaginar um sistema de direito tributário fora do direito tributário. Então, sugerir a exclusão da alínea, com a alteração da redação das demais, para adequação, né, das letras, ou então alteração da redação. E aí cairemos num ponto estritamente de atribuição dos senhores. Essa recomendação foi em razão desse veto e em razão de eu também não vislumbrar uma possibilidade de se definir normas de direito tributário fora do direito tributário. Existe essa tecnia, com todo respeito, que eu penso que deve ser corrigida. Mas foi só essa questão. No mais, o projeto de lei vem na linha de modernizar as relações entre o empresariado e o Estado, né? Ou seja, na linha do princípio de liberdade econômica, que é previsto no artigo 170 da Constituição Federal. Eu gostaria até, por parte do autor do projeto, fazer aí uma explanação que desse uma clareza melhor para os demais colegas. Presidente, projetos como esse, de Declaração Municipal de Direitos e Liberdade Econômica, eles vêm sendo discutidos desde o início do trabalho do Movimento Brasil Livre, e depois que vários integrantes, é um movimento apartidário, então vários foram eleitos em assembleias, câmaras, no Congresso, começaram a apresentar propostas. O próprio presidente Jair Bolsonaro também abraçou essa causa durante a sua campanha presidencial. E nós tivemos também muitos do Partido Novo, dentro de uma linha de modernização das relações econômicas, ter aí essa chamada liberdade. Uma liberdade que ela tem o sentido de proporcionar aquelas pessoas que estão na informalidade, uma facilidade de ter registrado seus negócios, as suas atividades, desde que elas sejam consideradas de baixo risco. E quem considera como de baixo risco? O próprio poder público.
É um projeto de lei que ele vem não para impor ao Executivo diretrizes, mas permitir que o Executivo, dentro das diretrizes nacionais da lei federal, possa, no âmbito municipal, proporcionar aquilo que os legisladores federais entenderam como necessário para esse momento que o nosso país vive. A todo momento, a gente espelha em experiências europeias, estadunidenses, mas, no entanto, nós somos muito intervencionistas enquanto Estado, fruto, talvez, da nossa origem de colonização, onde Portugal aqui controlava toda a economia, determinava até o preço que as pessoas deveriam vender as coisas e quais poderiam vender e o quê. Tivemos experiências recentes, não exclusivas de Nova Serrana, mas Divinópolis, Itaúna, outras cidades, de ambulantes, tendo aí suas mercadorias tomadas, muitas vezes de modo considerado arbitrário, abusivo, sem ampla defesa, sem um primeiro contato no sentido de buscar a formalização do negócio. Então, essa lei ela vem possibilitar, no primeiro contato com alguém que está ali vendendo de maneira totalmente informal o seu produto, ser convidado a regularizar o seu negócio antes que seja apreendida uma mercadoria, que seja notificado no primeiro momento. E um ponto bastante discutido, inclusive, quando o projeto deu entrada, é a questão do inciso 13 do artigo 4º, que fala não ser autuado por infração em seu estabelecimento quando no desenvolvimento de atividade econômica, sem que seja possibilitado o convite à presença de advogado para sua defesa imediata. Nós não estamos ali condicionando a presença do advogado à autuação ou não, mas sim a possibilidade dele ser acionado. Quando há uma prisão, não se permite que a pessoa faça uma ligação ao advogado, chame o advogado. Então, na verdade, é justamente uma coisa instrutória, ou seja, o próprio fiscal chegar de maneira pedagógica, explicar à pessoa que aquilo ali não pode ser vendido daquela forma, que existe uma possibilidade dele regularizar, e essa possibilidade é uma possibilidade bastante simplificada, porque nós buscamos com essa lei simplificar o processo, e caso ele queira um advogado para acompanhar essa situação, no segundo momento, caso seja autuado, ele ter esse direito, é um direito constitucional. Agora, em relação ao que foi ponderado pelo jurídico, da linha A, do inciso 11, do mesmo artigo, 4º, eu gostaria de apresentar, com a assinatura daqueles que quiserem, pode ser pelo plenário, a emenda excluindo a redação desta linha, porque se há razões de veto presidencial, não tem nenhum sentido que uma norma municipal venha se contrapor, e eu concordo com o nosso analista quando fala que nós não poderíamos inovar, né, do ponto de vista dessa tecnia que ele citou. Então, presidente, é emenda de exclusão da linha A, inciso 11 do artigo 4º, a manutenção dos demais termos e a apresentação do projeto de acordo com isso que nós apresentamos. A palavra está aberta aos demais vereadores. A proposta de emenda também está, né, aberta para aceita. Palavra, presidente. Com a palavra, o vereador Sandro Moretti. Olha, eu acho bacana esse projeto do William, viu? Muito interessante. A gente tem vida aí nas redes sociais, até mesmo aqui em Nova Serrana, né? As pessoas chegarem, os fiscais, levando as mercadorias das pessoas, se ao menos terem direito de defender, ou serem orientados como fazer isso. Eu gostei muito da ideia, viu, William? A gente parabeniza esse, tomara que passe esse projeto aí. Só isso, obrigado. Eu quero também, senhor presidente, com a palavra, primeiro vereador José Alberto, dar os parabéns ao pessoal do
A quantidade de jovens que estão engajados nesse projeto, da MBL, ao que foi quem encaminhou esse projeto aqui, o William assinou ele, e também as ponderação que ele fez a respeito da linha do Dr. Lenine, eu também gostaria de assinar na emenda e sou favorável ao projeto e dando os parabéns para o Willi e para todos da MBL. Presidente, gostaria de fazer um complemento. A Sim. palavra do vereador Zé Alberto nos faz, de maneira até obrigatória, dizer que muitas das pessoas estão nos assistindo e acompanham as reuniões às terças-feiras e muitas delas têm ideias para trazer para essa casa de inovação legislativa. Eu tenho uma proposta que eu criei para mim nos últimos tempos, que é o seguinte, quando eu tenho um problema, né, discuti isso com o Vandir há poucos dias, ao invés de criar projetos, eu busco agora identificar problemas. Quando a gente identifica um problema, a gente busca uma solução legislativa para ele. E essa proposta do MBL, ela veio até mais ampla, mas muita coisa teve que ser retirada ou adaptada, porque nós temos uma legislação municipal que deve ser respeitada. E muitas vezes as pessoas que estão lá fora, elas acreditam que aquela ideia dela, daquela maneira que ela pensou, tem como o vereador colocar. Por exemplo, o colega Vantuí sabe muito bem, nós não podemos legislar trânsito, não é matéria de nossa competência, mas muita gente lá fora tem esse anseio. Aí nós criamos recentemente a ouvidoria, pastor, da Câmara, e eu gostaria que as pessoas usassem mais a ouvidoria, porque a ouvidoria da Assembleia, do Senado, da Câmara Federal, ela é utilizada bastante para que as pessoas enviem propostas, e não somente críticas, não somente reclamações. Porque muitas vezes nós não fazemos as coisas aqui, porque nós não temos conhecimento da carência da população lá na ponta. Então, gostaria de, né, mais uma vez, dizer que é preciso a gente ouvir as ideias e, dentro da possibilidade, levar para o jurídico, para adaptar para a nossa técnica legislativa e, dentro da técnica legislativa nossa, apresentar uma proposta que pode ser votada e colocada em prática no município. Obrigado, presidente. Me veio à memória quando o Bruno fazia uso da tribuna, ele falou algo que eu até li aqui nesse momento, o município oferecerá sistema de licenciamento e registro de forma unificada, digital e feita inteiramente pela internet para atividade de baixo risco e baixa complexidade. Quando nós temos um sistema, uma prestação de serviço dessa natureza, a cidade nossa, ela tem uma possibilidade de ser como realmente ela é. Esse desenvolvimento acelerado que nós estamos vendo dentro de Nova Serrana, e é necessário que a gente tenha realmente princípios de lei que possa facilitar a vida do cidadão. E essa é uma das propostas que vem aqui no artigo 4º, né, da linha da 16, no parágrafo 4º, muito boa também, eu lembrei aqui agora, parabenizar aí o Bruno Evangelista, o Cleiton Almeida, a Suelen Leite, que são esses jovens que estão realmente envolvidos nesse e em outros projetos. Então, está aí a proposta de emenda, já pode ser feita, né? As emendas aí na deliberação, antes, a presidente quer fazer uso da palavra? Eu quero, mas é para fazer um convite. Se o senhor quiser sim. encerrar, pode fazer? Pode fazer, sim. Convidar todos os vereadores para a formatura da Escola do Legislativo, que será realizada hoje às 19 horas. E também lembrar do convite que foi feito pela Polícia Militar, de amanhã estarmos lá no 60º Batalhão. E às 10 horas tem reunião com o Conselho Estratégico no Sindinova, e, em seguida, um almoço com os vereadores e os representantes do conselho. O almoço às 10h30, né? No Sindinova. Tá. Então, aqui estão os convites. Desde já, agradeço a todos. Está deliberado aí o projeto 128, com a proposta das emendas. Sem mais, no momento, agradecemos a presença de todos. Uma boa tarde.